Olá, pessoal, a gente está aqui com o chefe Carlinhos Cardoso, que veio aqui na Padaria 2000 mais uma vez para fazer esses pães maravilhosos aqui. É... Carlinhos, tudo bem com você? Tudo é ótimo. E aí, como é que foi passar esses dois dias aqui na revista Padaria 2000 para fazer mais esses pães? Foi muito bom, né? Uma, mais uma oportunidade de estar desenvolvendo receitas novas para fazer a divulgação do meu trabalho, né? Legal, Carlinhos. E ano passado você venceu o Grande Chef, né? Você foi o Grand Chef Boulanger, cordão de ouro. E eu queria saber o que mudou isso na sua carreira. É, Ganhar no passado me ajudou bastante né, na divulgação do meu trabalho. É, apareceu novas oportunidades né, pela divulgação. E está sendo muito bom o ano de 2015 pelo, a conquista de 2014 do Grand Chef. Legal. 2015 começou já com o lançamento de DVD, né? Fala mais um pouquinho sobre o seu DVD, é, as inovações que você colocou lá, as suas receitas super criativas. Sim, é, começou já com DVD, né? é, DVD muito bom, com os, é, tudo criação próprias, né? Minhas, né? Receitas muito boas. E surgiu outras oportunidades de estar gravando para desenvolver outras receitas, né? Eu recebi bastante convite e está sendo muito bom, graças a Deus, né? É, Carlinhos, você é, um, você é um cara super criativo em relação a pão, né? Vamos vamos falar um pouquinho dos pães que você trouxe aqui para essa edição. É, o que, que você trouxe aqui? Vamos, vamos começar pelo começo, né? O que, quais são os pães que você veio? Fazer aqui hoje? Eu vim fazer. O... Hoje eu desenvolvi receitas do o pão de azeitona folheado, recheado com calabresa. Desenvolvi um pão cenoura com laranja e mel. Preparei uma cobertura típica de colomba. Fiz um pão de açaí com tapioca, com cobertura de granola. Fiz um pão de café com flocos de de Milho na cobertura. O recheio dele é gota de chocolate com uva passas. E aproveitando o desenvolvimento dessas receitas novas, eu utilizei os corantes Grand Chef, né? É, me surpreendeu bastante. Que agregou bem na minhas receitas, ficou uma cor ideal, né? E eu indico: o produto é ótimo! Muito bom, legal, Carlinhos, e bom. Você, como eu já falei, né, você é um cara super criativo para fazer pães, é, você tem dezenas de criações suas, algumas você já fez aqui no DVD, na revista, para concurso, mas você tem muito mais ainda para apresentar, seja lá para quem for contratar seus serviços. Me conta um pouquinho é, é, é muito importante para uma padaria apresentar variedades de pães para os clientes né? Sim, sempre é bom ter uma variedade, uma variedade de produtos né, que agrega para o cliente, né? sempre ter coisas novas, sempre ter é, produtos diferenciados. Né? E sempre eu estou procurando desenvolver receitas novas, diferentes, para estar tá divulgando para os clientes. Nossos clientes estão tá desenvolvendo e gostando das nossas receitas, né? para ter uma variação maior na sua vitrine. Legal, Carlinhos, muito obrigado por você ter feito mais essa visita aqui. É sempre uma honra te receber aqui. Não estou falando isso só porque a gente está na frente da câmera. É uma honra te receber aqui e eu espero que você volte sempre, assim, mais vezes. Muito obrigado, viu? Pela oportunidade e eu espero voltar para tá desenvolvendo mais receitas para vocês e para os clientes da Padaria 2000. Legal. É, essas receitas que o Carlinhos fez aqui você que não é assinante, você vai ter um gostinho no YouTube, mas para você vê elas por completo, passo a passo, seja na revista, seja em vídeo, você tem que assinar a revista. É muito fácil, com 150 reais por ano, você vai receber 11 revistas no seu endereço, na sua casa ou no seu trabalho, e vai ter acesso a todo o nosso conteúdo que a gente já publicou no site online. Então acessa www.padaria2000.com.br e assina a revista para você conferir tudo isso que o Carlinhos fez aqui.